Olá pessoal, mais um vídeo. Mais um vídeo sobre o painel de controle da placa UMC404HD. Você está configurando aí. Então, como que você faz para você resolver esse problema aí do buffering? Vamos abrir aqui no painel de controle da placa. Geralmente ele aparece aqui nos aplicativos, ou também pode aparecer aqui, lembrando que essa configuração só funciona com a placa conectada no PC, certo? Eu vou minimizar aqui o programa para não ficar aparecendo esse fundo estranho aqui, um monte de coisa. Bom, então aqui é isso. Eu vou minimizar aqui também, minimizar aqui, minimizar tudo isso aqui que está aberto aqui, minimizar também mais o programa aqui do Adobe que eu estava fazendo edição de vídeo. E preferência ASIO buffer, size, tamanho de buffer, né? Dependendo do desempenho do seu PC, se o seu PC for um desempenho bom, quando você está utilizando aqui o 16, 32 ou 8, ele não dá chiado, certo? Agora, quando você está utilizando, quando o seu PC é um desempenho um pouco inferior, aí fica uma cheiradeira danada, como você não consegue saber que porra que é isso, entendeu? Então, essas são as configurações aqui. Você vai testando, entendeu? Você conecta a placa, entra nessa configuração de buffering, abre esse painelzinho aqui e você vai utilizando aqui, vendo qual que vai parar a chiadeira. Assim, aqui, ó, beleza? Então é isso, as configurações de buffering para parar o chiado da sua placa de áudio interface Behringer UMC 404HD, beleza? Um abraço!